Jesus, entrai pelas portas do Senhor com louvores e buscai primeiro o reino de Deus e outras coisas vos serão acrescentadas. Não vos engane. Primeiro é buscar o reino de Deus. Primeiro é buscar o reino de Deus. Primeiro é buscar o reino de Deus. Segundo são as nossas obras. Segundo são as nossas obras. Primeiro, primeiro é buscar. Yesu, ngenda ndiya vali ukuru.